Localizado a Praça 2 de Julho, para acolher esses pacientes que precisam fazer tratamento na capital do estado. O maior investimento em TFD do interior da Bahia. A prefeitura que mais investe em saúde e no conforto dos pacientes. A superestrutura da Secretaria de Transporte, primeiro veículo, Lupe Trupe e prefeituras no interior da Bahia, Jacobina implantando um novo sistema de abastecimento de combustível, novo sistema de coleta, mulheres no comando, onde as mulheres fazem a coleta no município de Jacobina. Primeira coleta, equipe de coleta feminina implantada no nosso município. Primeiro carro-pipa de abastecimento da zona rural e sede, dirigido por uma mulher. O carro-pipa das mulheres do comando. E a super alegria da jardineira mais estourada do interior da Bahia. Superação da Diretoria de Cultura, da Secretaria de Educação, onde nossos alunos podem festejar, passear e brincar nessa super jardineira criada pela Diretoria de Cultura da Secretaria Municipal de Educação. Vem aí agora o desfile com os carros antigos na avenida, mostrando o super desfile dos carros antigos no 7 de setembro. E a multa chega segunda-feira. Desfile cívico com os carros antigos. Belíssima apresentação dos carros antigos no 7 de setembro. De cavalos, de cavaleiros e Amazona Cavalo Brabo, criado no dia 11 de maio de 2017, conta hoje com 130 integrantes.
Grupo de Cavaleiros Amazonas, apaixonado por cavalo e montaria. Com a missão de construir encontros de cavaleiros e amazonas e incentivar a prática dessa atividade. Com a visão de sermos e ser referência em organização, criatividade, semear a boa convivência entre amigos, familiares e comunidade. Valores, cavalo, família e respeito. Grupo de Cavaleiros e Amazonas, Cavalo Brabo. Grupo e comitiva Cavalo Sem Freio, grupo do Velame aqui em Jacobina. Grupo de cavaleiros da comitiva Cavalo Sem Freio. Grupo de Cavaleiros Sela Velha, criado no ano de 1999. Grupo Sela Velha. Thank you.